A realidade de Pentecostes precisa ser um acontecimento diário, vivido intensamente a cada instante. Pentecostes Diário, um programa que te ajuda a escutar a voz do Espírito Santo de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém! Nesta quarta-feira, dia 20 de dezembro, já estamos nos aproximando do Natal de nosso Senhor Jesus Cristo. É preciso preparar o nosso coração para a chegada do menino Jesus que vem. Por isso quero convidar você a se confessar, a procurar a paróquia, a procurar o sacerdote para preparar o terreno do seu coração e viver bem o Natal de nosso Senhor Jesus Cristo. E nesta quarta-feira, convido a você a também fazer uma prece pelo Sistema Coração Fiel de Comunicação. É graças a esse sistema que você pode nos ouvir, que você pode receber este programa aí, na sua casa, no seu telefone. Por isso, vamos juntos, rezemos pela obra Coração Fiel. Pentecostes Diário. Pentecostes Diário. Meditação. Fortificai as mãos desfalecidas, robustecei os joelhos vacilantes, dizei àqueles que têm um coração perturbado: tomai ânimo, não temais, eis o vosso Deus. Ele vem, eis que chega a retribuição de Deus, ele mesmo vem salvar-vos. Podemos contemplar aqui, no livro do profeta Isaías, a presença do Senhor que vem para ser esse ânimo, essa fortaleza. E isso nós podemos pedir, clamar, graças ao Espírito Santo de Deus. É o Espírito Santo que vem abrindo nosso coração, os nossos lábios, para nós pedirmos a ajuda de Deus, para que Deus venha ser nossa força, nossa fortaleza. O Espírito Santo vem para sustentar a nossa decisão de não desanimar, de não voltar atrás, mas de termos um novo ânimo, uma nova coragem para enfrentar tudo aquilo que nós precisamos, tudo aquilo que hoje você precisa viver. Faça essa experiência de pedir o auxílio do Espírito Santo para que essa palavra se cumpra na sua vida. Tomai ânimo, não temais, eis o vosso Deus. Precisamos confiar. Confiar que essa palavra vai se cumprir na minha vida e na sua vida. E sempre pedir o auxílio do Espírito Santo para que assim nós tenhamos essa firmeza de perseverarmos na vontade de Deus. Pentecostes Diário. Oração. Ó Espírito Santo, pedimos o teu auxílio sobre nós, para que se cumpra a tua vontade em nossa vida. Vem, Espírito Santo, para que essa palavra, esta promessa do Senhor, se torne verdadeira, se torne eficaz na nossa vida, para termos ânimo, coragem e força para continuar, para caminhar lado a lado com o Senhor. Ó Espírito Santo de Deus, vem sobre nós e nos ajuda a permanecer na vontade de Deus. Amém.